ou menos 30 anos atrás, que foi a fase que eu realmente começo a me achar pintando, durante uns 10 anos eu pintei muito figurativo. Eu acho que era um momento, era coisa de você pintar o que você vê. Uma coisa bem, não só primitiva, mas sincera também, porque foi uma fase que eu pintei muita marina, barcos, favelas, enfim, era uma coisa figurativa. O olho via, passava por um suporte qualquer. Mas eu comecei a perceber que mesmo durante esses primeiros 10 anos, o final já veio acontecendo uma transformação, uma desfragmentação da forma em si. E a coisa foi ficando cada vez menos figurativa e eu partindo para o abstrato, que é efetivamente o que eu pinto hoje em dia. E abstrato é forma e cor, não tem mais nada além disso, forma e cor. Primeiro, a minha palheta é uma palheta forte. E o papel da cor é que ela acaba determinando a forma, ela acaba te levando a encontros. E é bem, e coincide bem com o que eu falo hoje em dia, que eu falo de forma, cor, embate. Todas essas tensões que ocorrem nos limites dessas formas. Tanto que nós, alguns anos atrás, a gente fez uma exposição Tangência, que mal bem eu já estava falando disso, eu já estava falando de limites, de encontros, de embates, que eram os espaços tangenciais. Na verdade, é um centro cultural, cara. Então, acho que isso já começa a ter um comprometimento muito maior, não só meu com o público, mas meu com o próprio trabalho. E realmente fiquei muito feliz com essa exposição, porque eu estou trazendo uma coisa atual e é um momento também, não diria delicado, mas é um momento de diferenciação no meu trabalho, porque ele está começando a ter uma linguagem tridimensional, quando na verdade, quando a gente fala de pintura, nós estamos falando de bidimensional, estamos falando de suporte e a imagem, a pintura. E hoje, nessa série que eu trouxe para cá, volume começa a entrar nessa leitura. Essa coisa da sobreposição de telas que eu estou achando assim um espetáculo, porque ela começa a determinar os volumes, ela começa a determinar as formas no trabalho. Então muitas vezes você vê o trabalho puramente cor e essa tridimensionalidade formatando esses espaços entre eles, esse distanciamento entre eles. Esse volume, essa tridimensionalidade da tela sobre tela, ela começa a gerar também uma ausência ou um simples toque das formas. Isso quer dizer o quê? Se eu tenho um plano menor sobreposto a outro, ele vai te gerar não só esse distanciamento físico, mas também essa coisa do conceito, né? Do toque só, daquela área ali que é onde eu acredito que estão acontecendo os embates, as tensões das cores. Eu acho que o mais bacana da história é ser um prosseguimento, é um desenvolvimento do que já vinha acontecendo num plano bidimensional e agora está acontecendo num tri. Isso quer dizer o quê? Claro que é intencional, mas é uma coisa natural, foi um caminho natural do trabalho o que ele alcançou. Então isso está me fazendo cada vez pesquisar mais quais são essas sensações que ocorrem nesses limites. Essa evolução eu acho que é um percurso natural do artista, porque é claro que eu tenho vários artistas que eu busco referência dentro do meu trabalho. Então, se você começar a ver a minha trajetória, começar a ver os meus trabalhos, você vai ver a hora, você vai ver Barney Newman, a hora você vai ver Mark Rothko, a hora você vai ver um Richard Benkorn, enfim. Claro que esses artistas, essas imagens, esses conceitos estão dentro do meu trabalho. Agora, são referências. E hoje, inclusive alguns artistas contemporâneos, tipo Beth Jobim, enfim, hoje eu acho que ele tá continuando o diálogo que já começou há 3, 4 anos atrás. Um dos
grandes lances que eu vejo nesse momento da arte é que a gente não buscou uma ruptura com o moderno. Todos os movimentos artísticos sempre buscaram uma ruptura com o movimento anterior. E eu acho que o grande aliado da gente nesse contemporâneo é que nós estamos usando a tradição do moderno. A gente não busca uma ruptura, e sim a tradição. É claro que a imagem acaba perdendo um pouco do valor dela no final. Porque hoje o lado conceitual também é muito importante, ele está agregado a essa imagem. Significa que a coisa cultural, a diferença é muito, muito grande, né? Então, acaba que você percebe muitas vezes olhares e até leituras dessa trajetória ou daquele trabalho ali de forma diferenciada. Ele vem menos, não sei como te explicar, mas enfim, eu vejo esse olhar diferente da cultura mesmo. Eu acho que aqui a coisa acaba acontecendo com mais naturalidade, sem muitos detalhezinhos Enfim, eu acho que lá acaba que a gente faz uma análise, todo mundo é contemporâneo, as coisas vão acontecendo assim, meio largadas, meio jogadas, e ao mesmo tempo eu acho que esse processo de pesquisa, esse processo de estudo é que acaba sendo o grande barato da história. E, obviamente, eu vejo aqui esse movimento acontecendo com uma naturalidade muito maior. Então, a recepção, o olhar para o trabalho também, ele vem com menos preconceitos, com menos... ele está ali. Eu acho que é uma mensagem que praticamente todas as profissões também teriam que ouvir um pouco dessa mensagem, que é o quê? É muito estudo. Mas hoje a arte, ela criou um comprometimento maior do tempo, das pessoas, que eu acho que o artista, antes de tudo, ele tem que estudar muito para saber o que já aconteceu, o que está acontecendo e o que vai acontecer. Porque senão você pode estar criando armadilhas próprias onde você começa a falar ou você começa a pesquisar uma poética de trabalho toda em cima de um... De repente já foi feito por um artista há 70 anos atrás. Então você, como artista, não está deixando legado nenhum. Isso tudo recai no quê? Esse processo de pesquisa, de estudo. Então, eu acho que qualquer pessoa que hoje fala vou ser artista, ótimo, já começa a ver o que aconteceu, o que foi, o que está remetendo às suas imagens, os seus trabalhos, que vai acabar, pelo menos, minimizando essa coisa. Você está entrando em armadilhas onde é desnecessário ter tempo. Então, eu acho que é muita pesquisa.